Vai. Tá indo. Tá. Cadê o número, Lupinho? Não tá aparecendo não. Qual o número? Aqueles que ficam na frente da tela, ficar contando. Aqui. Não o outro que fica aqui, que você ontem você colocou. Filha. Então, Vai. Clícia, chupa minha pica. Tá. Clícia, chupa minha pica. Clícia, viadinha. Eu pau no seu cozinho. e eu meto em Nigeciane. Lucas meteu no cu de Clícia. Arrombou a buceta dela. Clícia tem uma buceta. Essa gang. E o de cabelo. Quem não raspa? Ela não raspa a buceta. Ela não raspa a buceta. Ela é feita ainda, não toma banho. Ih, a tá tendo bebê.